Quietinho, quer morrer quietinho. Ah, devagar, Cat. Oh my God. Ok, Cat. Cathy Ferraz. Que é isso, Cat? Cat, eita, ferro, é fofoinha, Cat.
Cat, que é isso, Cat? Eu gosto tanto de tu, like. Ai, Cat. You like cat. Ui, aí. I like cat. Eu gosto de cat. Cat, cat. I like cat. Ui. My cat é feroz. I cat you. I like you cat. Tenha vergonha, tá quietinha, cadê ele? Cadê ele, fofoado? Cadê, chiquinho, cadê ele? Cadê o cat, cadê? Cadê o cat? Cat, que é fofoado.